Esse capeta aqui é o canguru, o animal mais desgraçado da Austrália. Por lá é comum ver eles tentando afogar cachorros quando não dá pra sair na mão. Eles agarram o cão e tentam arrastá-lo pro lago mais próximo. Esse desgraçado joga sujo, mas no jogo da fudelança, a rapariga escolhe o corno mais shapeado pra procriar. Pois entre os cangurus vermelhos, músculo é sinônimo de saúde. E na época de reprodução, não é difícil ver um macho em posição imponente, literalmente posando para conseguir chibio. Seus músculos poderosos e garras afiadas fazem um estrago do caralho. Pensa num maluco mala. Em 2018, uma família foi atacada enquanto o alimentava. Do nada, ele baixou o capeta e ficou agressivo e atacou. A família tentou se defender usando uma pá e uma vassoura, mas não adiantou. A esposa teve o pulmão perfurado e ossos quebrados. O marido e o filho tiveram alguns cortes e hematomas. Os machos têm mais ou menos 2 metros de altura e pesam em torno dos 80 quilos. Não sei como ainda tem gente que chega perto de um satanás desse. É o carro do ovo passando aqui na sua rua.